Acabei de chegar do trabalho, foi difícil para dirigir. Tá nevando pra caramba hoje. Ó. Tá fundo a neve. A árvore cheia de neve. O vizinho limpando lá no fundo. Olha as casas cobertas de neve. Nevou pra caramba hoje. E tá muito frio. Não gosto de dirigir na neve, não. É lindo, mas pra dirigir é só Jesus na nossa vida. E aí, pra vocês que estão no calor aí no Brasil, ou inveja. Beijo.